gente dormir. É? Ele falou que tá lá naquela onda. É isso aí, gente. Eu tô aqui próximo à rodoviária de Guajará Mirim. Hoje é 28 de janeiro, né? Primeiro mês do ano de 2015, né? Agorinha é quarta, hoje é quarta-feira e agorinha é 4h32 da tarde. Eu vim aqui nesse local ali, nesse prédio ali. É um dos locais que agorinha tem mais movimento em Guajará Mirim. E se você chegar tarde, você não encontra o que você vem comprar, que é... Bora lá, aqui os meninos que estão comigo, meu filho, a minha sobrinha e o outro sobrinho. Que é Cunha-Pé, né? Eu vou mostrar pra vocês. Agorinha tem pouca gente. Mas mais tarde, agorinha é 4h33, agorinha tem pouca gente, mas mais tarde vai fazer fila aqui. É Cunha-Pé e pão de arroz. São comidas de origem da Bolívia, né? No Brasil tem, né? Só que aqui é um pouco maior, mais bonito. Oi? Lógico. Opa! Eu sou doido para mostrar o... Eu vou comprar. Mas eu sou doido para mostrar pro pessoal na internet o Cunha-Pé de vocês, a venda. Cunha-Pé e pão de arroz. Cunha-Pé e pão de arroz. Você me vende, eu filmo. Eu quero 4 pão de arroz e 3 Cunha-Pé. Tá quanto cada um? 1,50. 1,50, né? 4 Cunha-Pé, né? Três Cunha-Pé e 4 pão de arroz. Oi? Hã? Ó, gente, vou pegar aqui. O Cunha-Pé é grande, ó. É 1,50. Quentinho. Chega que tá queimando a mão aqui. Você chega a vender quantos por dia? Não sabe? Na cabeça que tá bom. Mas mais de 400, né? Entre Cunha-Pé e pão de arroz. Você sabe mais, né? Você chega a vender quantos por dia entre Cunha-Pé e pão de arroz? Eu não vou lhe dizer a média. Desculpa dizer. Porque o negócio da minha mãe. E para de me filmar! Você tá filmando! Ei, mas isso aqui é bom para o negócio de vocês. Quer dizer, nem precisa, pelo sucesso que é, nem precisa. Mas é um negócio que é sucesso em Guajará e eu nunca vi ninguém filmar. Já vieram. Já? Pessoal da Globo. Da Globo? Sim. Então posso também, né? Não. A Globo pode. Só a Globo. Mas se você soubesse a minha... Deixa. O que eu queria mostrar... O que eu queria mostrar é... Peraí, vou pegar o dinheiro aqui. Tá aí, senhor. Então, gente, esse aqui é o pão de arroz, ó. Pão de arroz. Ela não quis contar o segredo nem a quantidade, mas eu sei que é muito que eles vendem. É sucesso em Guajará Mirim. Se chegasse tarde, já não acha. Ela não quer falar, mas eu sei, eu falo. Obrigada. Tem esse troco, tá bom? Preciso. Tá. Preciso, ele vai lhe entregar, tá bom? Senhor. Dois de amarrarão, ninguém, né? Dois pão de arroz. Tira esse pão daí, esse pão daí. Pode tirar o palito. Tua mãe não autorizou, não. Aqui, ó. Fica pra ela. Fica pra ela. Pode comprar com esse dinheiro. Tchau. Aqui começou, gente, bem pequeno o negócio. Hoje se tornou já uma empresa. Eu queria aparecer. Muito
ampla, né? A movimentação vai aumentando, conforme as horas vai passando na tarde, a movimentação vai aumentando. Aqui se torna fila, onde esse rapaz estava, eu já vim aqui, tinha de 20 a 25 pessoas aqui, e às vezes acabava e voltava a maioria para casa. Então tem que vir cedo aqui. Aqui em frente à rodoviária de Guajará Mirim, na avenida principal, aqui na 15 de novembro. Aqui em frente à rodoviária, aqui ó. Aí, bem na esquina, está o ponto de Cunhapé e Pão de Arroz, Guaraná Parecis da região. É bacana. É bacana, é barato e é grande. Os Pão de Arroz e os Cunhapé daqui. Então, tá aí. Chegando em Guajará Mirim, se você quiser comer um pão de arroz barato e grande e um cunhapé, é aqui próximo à rodoviária de Guajará Mirim, no bairro 10 de Abril. Agora é 4h38 da tarde aqui em Guajará Mirim, Rondônia, né? Meu nome é Neilmar de Lima Viana e estou fazendo esse registro porque conheço aqui a fama da venda aqui. É um sucesso. É isso aí, gente.